Olá, amigos, amigas, mais uma vez agradecendo a oportunidade de poder estar junto a vocês estudando a nossa abençoada doutrina. Vamos, em primeiro lugar, agradecer essa oportunidade e depois pedir, né, carentes que nós somos, sempre precisamos de proteção, de apoio dos nossos mentores, do plano espiritual, que nos sempre nos ajuda, sempre nos auxilia em todos esses esclarecimentos. E assim nós pedimos permissão para iniciarmos mais um encontro. O meu nome é Márcia Paris Ewald e hoje a lição que nós trouxemos para o nosso estudo, para o nosso comentário, ela está lá no livro A Boa Nova, de Humberto de Campos e Chico Xavier, e ela se chama A Luta contra o Mal. Uma lição muito bonita, nós tiramos bastante ensinamento dela, né? Então, de todas aquelas ocorrências apostólicas, quando Jesus esteve por aqui e fazia suas pregações, então, de todas as ocorrências da tarefa apostólica, aqueles encontros do Mestre com os chamados endemoniados, entre aspas, né, constituíam os fatos que mais impressionavam aqueles seus discípulos ali mais próximos que geralmente acompanhavam Jesus. Eles ficavam impressionados com essa atitude, com a relação de Jesus com essas pessoas ditas endemoniadas. Hoje nós chamamos de perturbadas, obsediadas, não é? Ah, eles chamavam endemoniados porque eles achavam, né, que aquelas pessoas estavam como que possuídas pelo demônio, pelo diabo. E a palavra diabo era compreendida na sua justa acepção. Segundo o sentido dessa expressão diabo, né, ele era o adversário do bem. Então, tudo que era desagradável, que era ruim, eles já atribuíam como coisa do demônio, como coisa do diabo, né? Então, na acepção lá, na concepção da época, o diabo era o adversário do bem e simbolizava esse termo, né, diabo, todos aqueles maus sentimentos que dificultavam, né, o acesso das almas à aceitação da boa nova. Se você está com sentimentos ruins, você não vai procurar uma coisa boa, né? Então dificultava esse acesso para esses homens que eles entendiam estarem com o diabo, né? Simbolizava também todos os homens de vida desregrada, de vida perversa, aqueles que contrariavam os propósitos de uma existência pura. E essa existência pura, na concepção do povo da época, não é? Ela deveria se caracterizar pelas atitudes positivas daqueles adeptos do Evangelho, daquelas pessoas que já conseguiram ter acesso, que já tinham conseguido entender o Evangelho. Então eles tinham uma existência mais pura. E é o que hoje nós procuramos também, né? Ter essa existência melhor, baseada sempre nesses ensinamentos de Jesus, e que depois o Espiritismo veio completar, veio esclarecer, não é? E dentre os companheiros de Jesus, aqueles mais próximos que estavam mais constantemente com ele, né? Dentre os companheiros de Jesus, Tadeu, um dos apóstolos, era aquele que mais deixava se impressionar por aquelas cenas dolorosas, né? Cenas do encontro de Jesus com os endemoniados. Eram cenas dolorosas mesmo, porque as pessoas que chegavam nesse estado até Jesus, era como se fosse assim o último recurso. Elas já estavam cansadas daquele domínio, elas estavam cansadas daquela obsessão, daquela perturbação. Então elas iam até Jesus com a esperança, com a certeza de que ele podia curá-los, não é? Então, aguçava lá na inteligência do Tiago, do Tadeu, desculpem, né? Ele tinha essa curiosidade humana, né? Por que essas pessoas ditas endemoniadas, obsediadas, perturbadas, né, tinham esses gritos desesperados, eram mal vistas pela sociedade, né? E mais quando elas se aproximavam do Mestre, quando elas se aproximavam de Jesus, ele conseguia fazer com que essa manifestação fosse contida, fosse afastada, debelada, terminasse, não é? Então, pela determinação amorosa de Jesus, esses espíritos deixavam aquela pessoa, deixavam em paz, deixavam mais tranquilas, não é? E Tadeu ficava
realmente aguçava a sua curiosidade. Como que ele faz isso, não é? Como que pode? Como que isso é possível? E por quê, não é? Então, quando aqueles pobres obsediados deixavam escapar aquele suspiro de alívio, não é? Quando aquele espírito obsessor os deixava, então eles suspiravam de alívio, Tadeu voltava os olhos para Jesus, maravilhado com aqueles feitos. Ele achava uma maravilha, e realmente é, né, o poder de Jesus, o poder que Jesus tinha de fazer isso, né? E certo dia, um fato interessante aconteceu com esse apóstolo, né? Então, certo dia em que o mestre se retirava juntamente com Tiago e com João, lá pelos lados da Cesareia, um outro local, né? Um outro lugarejo, uma pobre demente, uma pobre obsediada, foi trazida até Tadeu a fim de que ele anulasse a atuação daqueles espíritos, né? Perturbadores que estavam subjugando aquela senhora. Olha a responsabilidade, né? E Tadeu, apesar de todos os seus esforços, apesar da sua boa vontade, ele não conseguiu modificar a situação. Aquela senhora continuou com aquela obsessão, com aquela perturbação. Tadeu envidou todos os seus esforços, mas ele não teve aquele poder, aquela condição de fazer com que aquela manifestação fosse cessada, não é? Somente no dia seguinte, já ao anoitecer, quando Jesus já voltou, né? Foi possível para aquela infeliz senhora, aquela dementada, recuperar o senso de si mesma. Ela foi levada até Jesus e Jesus conseguiu fazer com que aquela manifestação perturbadora fosse cessada, fosse encerrada, não é? E observando esse fato, então, Tadeu ficou muito sério, ficou muito cismada, cismado. Por quê, né? Para Jesus é tão fácil e eu, apesar de toda a minha tentativa, todo o meu empenho, eu não consegui fazer isso, não é? Então ele ficou cismado. Por que razão, então, ele ficava pensando, né? O mestre não transmitia a todos eles ali, automaticamente, né, a todos esses discípulos, o poder de expulsar esses demônios malfazejos, né? Para que eles pudessem dominar os adversários da causa divina. Nossa, se Jesus é tão poderoso, e eu sei que é, por que que ele não nos confere tão bem esse poder, não é? Nós poderíamos ajudar muito mais, né? Se era tão fácil a Jesus aquela cura integral daqueles endemoniados, daqueles perturbados, né? Tadeu perguntava, por que motivo, então, ele não provocava de uma vez só a aproximação geral de todos esses inimigos e todos esses espíritos inferiores, perturbadores, né? Por que ele não aproximava todos esses inimigos da luz? E a fim, pelo poder da autoridade que ele tinha, que Jesus tinha, não converte todos eles já definitivamente ao reino de Deus. Tadeu queria uma solução rápida, né? Fácil, como num estalar de dedos, né? Então, com o cérebro perturbado por essas indagações, querendo saber os porquês, né? Torturado com essas cogitações, pensamentos fervilhantes ficavam passando na cabeça do Tadeu, né? E ele ficava sonhando com possibilidades maravilhosas. Nossa, se ele aproximar todos esses endemoniados e já convertê-los todos de uma vez, olha que bom, que trabalho bem feito e nós não vamos ter problemas daqui para frente, né? Então ele ficava sonhando com essas possibilidades maravilhosas para cessar todos esses combates, né, entre aqueles que seguiam os ensinamentos do Evangelho e os seus inimigos. Então, pensando nisso, remoendo essas ideias, um dia Tadeu, muito inquieto, ele procurou ter uma conversa em particular com Jesus, né? Então, ele procurou o mestre com essa intenção de expor as ideias que ele tinha, né? Eram humildes, mas ele achava que iam resolver o problema, não é? E numa noite mais tranquila, depois de escutar aquelas ponderações de Tadeu, Jesus perguntou austero. Então ele conseguiu ter essa entrevista com Jesus, né, numa noite bem tranquila, e Jesus escutou todas essas ponderações que o Tadeu fazia, né? E acaba perguntando para ele: Tadeu, qual o principal objetivo das atividades de sua vida? Olha, vamos guardar bem essa pergunta, né? Tadeu,
Qual o principal objetivo das atividades de tua vida? Essa pergunta vale para nós também, né? Então, como se recebesse uma centelha de inspiração superior, Tadeu respondeu com bastante sinceridade. Olha, mestre, eu estou procurando realizar o reino de Deus no coração. E é o que nós devemos fazer também, né? Sempre procurar realizar, concretizar o reino de Deus nos nossos corações, não é? E Jesus então retruca: Olha, meu filho, se você procura semelhante realidade, ou seja, realizar esse reino de Deus no coração, por que você está reclamando isso no Desculpem, está reclamando isso no adversário em primeiro lugar? Olha, uma resposta educada, mas quase que um chamamento muito grande, né? Se você quer concretizar esse reino de Deus no seu coração, por que você está reclamando isso, que ele aconteça primeiro, no seu adversário, né? Querer corrigir o outro. Vamos pensar primeiro em nós, né? E Jesus ainda retruca, né? Se procuras essa realidade, esforça-te você, não espere pelo outro. E continua Jesus, né? Seria justo esqueceres as tuas necessidades nesse sentido? Você tem o seu caminho na vida, você tem a sua meta, os seus objetivos. Então você tem que segui-los. Procure o melhor para você melhorar, né? E os outros, paulatinamente, também irão melhorando, cada um no seu tempo, né? Se buscamos atingir o infinito da sabedoria e do amor em nosso Pai, é indispensável que a gente reconheça que todos somos irmãos no mesmo caminho, né? Embora em patamares um pouco diferentes, com um pouco mais de conhecimento ou um pouco menos, todos nós temos que reconhecer que somos filhos do mesmo Pai, somos irmãos e estamos todos no mesmo caminho. Nós fomos criados para atingir um objetivo. Todos estamos nesse caminho, cada um no seu tempo, cada um no seu passo, né? E Tadeu então reage: Ah, mas senhor, os espíritos do mal, eles são também nossos irmãos? Então, às vezes, nós pensamos, né? Ah, eu não vou perguntar isso porque parece uma pergunta meio sem sentido, né? Olha, Tadeu, naquele tempo, parecia que ele estava fazendo uma pergunta sem sentido, não é? Jesus acabou de falar que nós somos filhos do mesmo Pai, somos irmãos, e ele pergunta: Mas, Senhor, os espíritos do mal são também nossos irmãos, né? E Jesus responde: Toda a criação é de Deus, o bom e o mal. É? Os que vestem a túnica do mal envergarão um dia aquela túnica do bem, aquela túnica da redenção. Tadeu, acaso você pode duvidar disso? Todos fomos criados para o progresso, todos fomos criados para atingirmos a felicidade, né? Então, o discípulo, Jesus continuando, o discípulo do Evangelho não combate propriamente o seu irmão, como Deus nunca luta contra os seus filhos. E Deus realmente ele não luta contra nós, ele fica nos instigando, né? Nos dando aquelas oportunidades para que a gente aprenda e para que a gente persevere, não é? Então, olha, Deus nunca luta contra os seus filhos. O discípulo do Evangelho apenas combate toda manifestação de ignorância, ele não vai contra, né? Como o nosso Pai trabalha incessantemente pela vitória do seu amor junto à humanidade inteira. É esse o objetivo do nosso Pai, né? Trabalha incessantemente pela vitória do amor junto da humanidade inteira. Não é para o povo A, para o povo B ou para o povo C, né? E Tadeu insiste com certa convicção que ele ainda tinha, nem né? Ele ainda apresentava. Mas Jesus, não seria justo convocarmos todos os gênios malfazejos para que se convertessem à verdade dos céus? Ele queria uma solução prática, né? Vamos convocar todos esses maus espíritos, malfazejos, para que no momento só que se convertam, né, às verdades do céu. Ele achava uma atitude bem simplista, né? E Jesus, sem se surpreender com essa observação, lógico, Jesus conhecia o nível de pensamento do Tadeu e ele estava procurando explicar, né? Então Jesus, sem se surpreender com a observação do Tadeu, diz:
Olha, você já pensou por que que motivo Deus não procede assim? Deus tendo todo o poder, não é? Por que que ele não faz isso? Num estalar de dedos, ele converte a humanidade todinha às benesses do Evangelho, né? Porventura, teríamos nós uma substância de amor mais sublime e mais forte do que esse coração paternal? Então, se Deus, que é esse coração paternal, todo sabedoria, toda bondade, amor, justiça, né? Se Deus não age assim, por que que nós vamos querer agir assim? Nosso amor é maior do que o amor de Deus, né? E Tadeu, jamais vamos esquecer o bom combate, Jesus continuando insistindo com ele. Se alguém, porventura, te convoca, aquele trabalho ingrato, aquele trabalho de má semente, não desdenhes pela vitória no bem. Encara qualquer posição difícil, aonde você estiver, quando você estiver e com quem você estiver, né? Todas essas situações difíceis, como ensejo sagrado para revelares a tua fidelidade a Deus. E são nessas situações difíceis, não é, que nós temos oportunidade de provar, né, de mostrar essa nossa fidelidade a Deus. Quando tudo está bem, quando nós estamos navegando em mar calmo, nós nem lembramos, né, de Deus, e ele está nos beneficiando sempre, né? Tadeu, Jesus continuando a sua explanação, abraça sempre o teu irmão, sendo ele bom ou sendo ele mal, não é? Abraça sempre o teu irmão, socorra, acuda, não é? Se o adversário do reino te provoca o esclarecimento de toda a verdade, não desprezes essa hora para trabalhar nessa vitória da luz. Aquele que veio com a perguntinha, você tem por obrigação de espalhar essa luz. Então são esses momentos, isso que é importante que você faça, Tadeu, né? Esteja atento aos seus deveres, sim, tá? Espalhe a luz que você já conseguiu, mas não tente consertar o mundo, porque você não vai conseguir, não é? E até hoje nós pensamos assim, nós queremos, achamos que a nossa ideia é ótima, nós queremos consertar as pessoas, nós queremos consertar o mundo. Não, as coisas acontecem devagar, né? Se o mundo parece povoar-se de sombras, é preciso que a gente reconheça que as leis de Deus são sempre as mesmas em todas as latitudes da vida. Então, as leis de Deus, as leis divinas, elas são justas e elas não mudam. Olha assim, ó, reconhecer que as leis de Deus são sempre as mesmas, valeram lá atrás, estão valendo hoje e valerão para a eternidade, né? Em todas as latitudes da vida, em qualquer lugar, né? É indispensável meditar na lição do nosso Pai e não estacionar no meio do caminho que percorremos. Vamos focar naquelas lições do Pai, né, e segui-las, né? Não ficarmos parados no meio do caminho com divagações, com e se fosse diferente, né? Se aqueles inimigos do reino, esses obsessores, né, eles se empenham em batalhas, né, às vezes até batalhas sangrentas, não vamos esquecer o nosso próprio trabalho. Vamos continuar com aquele trabalho humilde, silencioso, tá? Mas é essa parte que nos compete, é essa a nossa missão, não é? Se esses inimigos do reino padecem nesse inferno das ambições desmedidas, caminhemos para Deus, tá? Não é que vamos deixá-los de lado. Não vamos perder o nosso rumo, o nosso foco. Nós que já conhecemos um pouco desse evangelho, um pouco dessa boa nova, né? Se esses inimigos do reino lançam a perseguição contra a verdade através dessas obsessões, tenha contigo, Tadeu, a verdade divina que o mundo nunca poderá roubar. Ela já é sua. Você já integrou no seu comportamento essa verdade divina, né? Os grandes patrimônios da vida, os grandes patrimônios da terra, não pertencem às forças aqui, materiais, mas às forças do céu. Então, vamos adquirir esses patrimônios que nós vamos levar lá para outras existências, não é? O homem, Jesus continuando a sua explanação para Tadeu, né?
o homem que dominasse o mundo inteiro com a sua força, tivesse todo o poder, não é? Dominasse o mundo inteiro com a sua força, ele teria que quebrar a sua espada sangrenta ante os direitos inflexíveis da morte. Esse homem pode mandar, pode achar que domina, ter os direitos sobre tudo e sobre todos, mas na hora chegada, na hora do seu desencarne ali, ele não pode brigar com nada, porque uma força maior determinou que assim fosse, né? E além dessa vida, Tadeu, ninguém vai te perguntar pelas obrigações que tocam a Deus, mas unicamente pelas obrigações que tocam a você, pelo seu mundo interior, aquilo que te pertence, aquilo que te compete fazer, né? Que diríamos de um rei justo e sábio que perguntasse a um só de seus súditos pela justiça e sabedoria do reino inteiro? Um rei perguntando para um súdito sobre o reino todo, a sabedoria do reino inteiro, não é? Ele não saberia dizer, ele sabe daquilo que está próximo dele. Então, Tadeu, fixe no que lhe compete, não é? Agora, entretanto, voltando à história do súdito, é natural que o súdito ele seja inquirido acerca dos trabalhos que lhe foram confiados. Sim, ali ele pode ser cobrado, não é? No plano geral, sendo também justo que lhe pergunte sobre os seus pais, sobre a sua companheira, sobre os seus filhos, sobre os seus irmãos. Ali estão próximos. Então, ali ele vai ter condição de ter uma resposta e de ajudar efetivamente. Aquele que mora lá longe, que está, que ele nem conhece, mal sabe o nome, ele não vai poder responder pelas atitudes daquele que está longe, né? Assim também, olha. Vamos esquecer aqueles problemas mais corriqueiros, vamos nos ater ao que realmente importa. E o que realmente importa é o que você falou lá no comecinho da minha pergunta. Você quer edificar esse reino no seu coração. Então isso é importante. Fuja de todas as futilidades, tá? Fixe nesse seu objetivo, que isso que é o correto. Aceita a luta sempre que você, se julgar digno dela. E não esqueça, Tadeu, que em todas as circunstâncias da nossa vida, construir é sempre melhor do que destruir. Então, não façamos pouco caso, não queremos desmerecer aquilo que o outro está fazendo, mas vamos construir, vamos fazer a nossa parte, né? E Tadeu, então, olha para Jesus, uma profunda admiração, ele já começou a entender as coisas de uma maneira um pouco diferente, né? Ele começou a perceber uma nova luz, um novo entendimento, né? E ele disse para Jesus, né? Olha, os vossos raciocínios, as vossas explicações me iluminam o coração, né? Mas eu errei externando meus sentimentos de piedade por esses espíritos malfazejos, né? Não devemos convocá-los ao caminho do bem? Ele insistia, né? Ele achava que por um decreto, com uma palavra, Jesus ia converter todos esses espíritos malfazejos para o bem, né? E Jesus retruca: olha, Tadeu, toda intenção excelente será levada em justa causa no céu. Vale a nossa intenção, né? Mas precisamos compreender que não se deve tentar a Deus, não devemos tentar modificar aquilo que é obra divina, aquilo que foi estabelecido por Deus. E às vezes nós nos achamos melhor querendo corrigir o que Deus tem para nós, né? O que é planejamento divino, né? E continua Jesus, né? Olha, eu tenho aceitado a luta que o meu pai enviou cada dia, né? E cada dia tem o seu trabalho. Vamos pensar assim, cada dia basta o seu trabalho, né? Eu nunca reuni o colégio dos meus companheiros para provocar uma manifestação daqueles que se comprazem na terra, na treva. Eu nunca fiz isso, né? Muito pelo contrário, eu os reuni em todas as circunstâncias, em todas as oportunidades, suplicando o esforço contínuo no bem, a inspiração para melhor, a reforma íntima que nós somos, sempre falamos, né? Para isso eu reúno, sim, né? Para explicar que é melhor agirmos de acordo com o Evangelho, de acordo com os ensinamentos divinos. Eu nunca provoquei reunião desses espíritos malfazejos no intuito de transformá-los, né? Entenda, Tadeu, aquele adversário, aquele que nós chamamos de mal, tá? É sempre um necessitado. E se ele está
comparecendo à nossa frente, comparecendo como uma pessoa aí da nossa relação, é porque ele está precisando de ajuda e nós precisamos atendê-lo, não é? Nós precisamos sim ter cuidado com esses aflitos, nós precisamos assim ter cuidado, no bom sentido de cuidar mesmo, né? De abraçar e de ajudar esses aflitos, esses ignorantes, nunca fechar as portas do nosso coração para essa ajuda, porque a vida nossa é uma grande oportunidade de trabalho. E só o trabalho vai fazer com que a gente atinja esse progresso, que nós melhoremos, não é? Então, esse apóstolo humilde sorriu, ele já estava assim se saciando, né, com todas aquelas explicações de Jesus, né? E ele fala para Jesus, né? Olha, as suas palavras são muito sábias, não é? Mas o que que eu necessito para afastar essas entidades da sombra? Ele não conseguiu lá com a senhora lá, não é? Então ele pergunta: o que que eu faço para conseguir afastar essas entidades da sombra? E daí nós voltamos lá para o início das explicações, né? Jesus retruca: lembra, Tadeu, a primeira pergunta que eu fiz lá para você, o que que você respondeu, né? Que se reformar, atingir o reino de Deus, conquistar esse reino de Deus para o seu coração, era o objetivo da sua vida. E é isso que você tem que fazer, procurar atingir. Quanto mais próximo você estiver desse reino, mais você vai ter acesso a esses espíritos perturbadores e vai conseguir convencê-los a procurar um caminho melhor, não é? Olha, então nós finalizamos, estamos quase finalizando a nossa exposição de hoje, deixando esse conselho. Vamos lembrar sempre dos ensinamentos de Jesus, gente. Nós somos luz, tá? Nós somos, temos essa chama, essa centelha, e nós temos um objetivo na nossa vida. Nós não viemos aqui a troco de nada, nós não viemos aqui para descansar, não é? Nós viemos aqui para trabalhar. Então vamos aproveitar esse conhecimento que nós temos. Ainda é pouco, nós precisamos de muito mais, tá? Mas vamos investir sempre. E Jesus continuou falando para Tadeu, né? Vai, Tadeu, trabalha sem cessar pela tua vitória, para conquistar esse reino de bom, né? E Tadeu guarda todos esses esclarecimentos, começa a repensar, começa a não se preocupar com aquilo que não está ainda ao seu alcance e começa a melhorar a si mesmo, né? Construir esse reino do céu dentro do seu coração, não é? E assim também, olha, nós devemos ser. Construir sempre esse reino dos céus, entender que saber esse caminho da verdade, saber o caminho do bem é muito interessante, mas só saber não vai trazer nenhum benefício. Nós vamos estar agregando conhecimento e não vamos estar fazendo absolutamente nada. Nós temos que aprender e nós temos que colocar em prática, né? É indispensável que a gente edifique esse conhecimento, né? Para que a gente seja como uma fortaleza. Nós temos base para as atitudes que nós estamos tomando. Então, vamos conhecer para saber a melhor maneira de nós agirmos, né? Sempre, sempre com a colaboração divina. E nós temos então que estar assim preparados, orando, pedindo sempre a proteção divina, como sempre, como nós sempre fazemos, não é? Qualquer situação, como Jesus agiria, o que Jesus faria, e tentarmos agir da melhor maneira possível, o mais próximo do que Jesus faria, não é? Assim nós não corremos o erro de errar, né? O erro de não agirmos de acordo com o Evangelho. E nós que estudamos, procuramos entender, procuramos conhecer a doutrina espírita, nós temos que praticar, né? Então vamos sempre estudar, estudar e colocar em prática. Aos poucos nós vamos nos reformando e, consequentemente, reformando esse mundo para melhor. Que assim seja e até a próxima oportunidade. Um abraço em cada um de vocês. Boa tarde a todos, né? Vamos iniciar, né, nossos estudos aí, né, do nosso dia. Vamos trabalhar um pouquinho, né, falar um pouquinho a respeito sobre autoconhecimento, né, explorar um pouquinho as nuances desse assunto. Claro que nada aprofundado, né, nossa palestra é curta, né, acaba sendo um pouco superficial em alguns momentos. Mas antes de tudo, né,
antes de a gente começar nossas reflexões aí, né, vamos levar o nosso pensamento a Deus, a Jesus nosso Mestre, pedir um pouco de paz, tranquilidade, né, para que possamos buscar um equilíbrio interior, né, nos conectar com a nossa essência, né, e, através dessa essência, a gente poder, né, ir desenvolvendo as nossas potencialidades, que possamos, né, pouco a pouco, ir subindo os degraus de nossa evolução, para tornar, né, espíritos, né, pessoas melhores do que somos nesse momento, né, que tenhamos fé e perseverança ao longo dessa caminhada, que peçamos, né, as bênçãos dos espíritos, né, que sempre nos assessoram e estão ao nosso lado. Que assim seja. Bom, autoconhecimento, né, é um assunto extremamente profundo, delicado em certo ponto, né, porque ele tem várias formas de a gente poder observar e trabalhar com essa pequena palavrinha aí. Uma frase bastante conhecida, né, lá no Templo de Delfos, na Grécia, que é um templo em homenagem, né, ao deus Apolo, lá para o século IV, século V antes de Cristo, né, é intitulado da seguinte forma, está, né, escrito lá na entrada do templo: conhece-te a ti mesmo e conhecerás todo o universo e os deuses, porque se o que procuras não achares primeiro dentro de ti mesmo, não acharás em lugar nenhum. Então você vê que mesmo antes de Cristo, né, 400, 500 anos antes de Cristo, né, já tinha uma frase muito profunda localizada nesse templo, né, que ele fala para a gente conhecer, né, a si mesmo, porque se eu não me encontrar primeiro, né, não me conhecer dentro de mim primeiro, não tem como eu encontrar mais nada fora disso, né, compreender o universo, né, e, para a época dele, os deuses. É uma frase, então, né, que, se a gente tenta trazer para um panorama atual, ela está totalmente atualizada, que a gente ainda precisa se conhecer, né? A gente nunca volta os olhos para dentro da gente para fazer uma análise interna. O Haroldo Dutra, né, ele coloca uma passagem interessante em uma de suas palestras, né, que ele fala que o autoconhecimento é como se fosse um processo de revisão. Tá? Uma analogia como se fosse a revisão de um automóvel, de um carro. Por quê? Né? Anualmente, né, ou quando você atinge a quilometragem lá, né, padrão, você tem que fazer o check-up dos sistemas do carro, né, o funcionamento dele. Vamos verificar lá os freios, vamos verificar o óleo, vamos verificar, né, o motor. Né, dá aquela geral nele para saber se está tudo funcionando de forma correta. E se a gente pensa num carro como se fosse uma pessoa, né, eu estou penetrando dentro dele, né, ou seja, invadindo o seu interior, para poder analisar seus pequenos componentes para ver se está funcionando da forma correta, né, se está operando como esperado, se não tem algum desgaste, se não precisa fazer uma substituição, uma troca, algum tipo de reparo. Bom, uma análise simples de um automóvel que eu posso refletir para a gente, né, que ele faz essa comparação interessante. Por quê? A nossa mente, né, pode ser entendida como um complexo equipamento. É uma poderosa máquina. Se a gente pensar aí na nossa mente, não a nível biológico, tá? Falando a nossa mente como cérebro, mas algo a mais do que isso, né? É extremamente complexa. E a gente é descuidado, que a gente não faz revisão, né, nessa máquina complexa. A gente não faz uma revisão periódica, né, em torno aí dos nossos pensamentos, comportamentos, né, as nossas ações. A gente tem que fazer acompanhamentos constantes. Isso é uma coisa muito importante. Quando a gente olha para esse âmbito de revisão, né, como se fosse uma revisão de um carro conosco, né, a gente vê que aquela frase, né, do Templo de Delfos está perfeitamente, né, atualizada. Conhece-te a ti mesmo. Ou seja, vamos olhar a nossa geografia interior. Muito bem. Só que Kardec, né, uma pessoa extremamente instruída, aí, ele já fez essa pergunta lá no Livro dos Espíritos, né, questão 919A. Qual é o meio mais prático, né, mais eficaz, vamos assim dizer, que o homem tem para se melhorar nessa vida? Ele foi bem direto no alicerce, cutucou com a agulha, né, e resistir à atração do mal, que era o contexto. E aí os espíritos respondem de uma forma muito direta. Um sábio da antiguidade nos disse, né, conhece-te a ti mesmo. Essa frase lembra de novo, né, o Templo de Delfos. Só que essa pequena parte mais curta, né, conhece-te a ti mesmo, ela é fortemente atribuída a Sócrates. Novamente naquele período, 470, né,
399 a.C., que é a época que ele viveu. Então você vê, né, embora esteja escrito num templo, a frase acaba sendo associada para Sócrates, que ele tirou, né, o restante do contexto e simplificou, conhece a si mesmo. Ou seja, de novo a gente volta naquela questão inicial, né, preciso me conhecer. E os Espíritos já deixou essa fala, né, bem explícita para a gente lá no nosso manual, entre aspas, né, que é o Livro dos Espíritos. O autoconhecimento, então, né, conhecer a si mesmo, é uma capacidade inata da gente, tá, que permite a gente perceber o quê? Tudo que a gente necessita transformar. Tá? Ah, aqui é transformar, mas se fosse fazer analogia com o carro, é reparar, trocar, modificar. No nosso caso, a gente não vai trocar, né? A gente não vai substituir, mas sim transformar para que a gente torne algo melhor. Então, conhecer a si mesmo, né, é um fato de ampliar a nossa consciência. Ou seja, a gente começar a olhar dentro da gente, despertar também potenciais nossos que às vezes estão adormecidos, que a gente não conhecia, né, uma coisa totalmente assim escondida, né, para que a gente possa, né, trazer isso para a nossa realidade, para o nosso consciente, vamos assim dizer, e a gente trabalhar para que isso se torne, né, a nossa essência. Então, fica exatamente aquele ponto, né, igual a comparação do automóvel. O que, que a gente precisa checar? Se a gente pega de novo, voltando lá para o outro, né, a gente precisa examinar, então, os principais pontos, né, da nossa alma, né, os principais pontos aí, né, de nosso espírito. Ou seja, volta lá em cima, da nossa essência. Né? A gente não pode pensar que eu sou um corpo encarnado, tenho que analisar esse corpo aqui. Não, eu tenho que olhar a mente, manifestação, alma, né, o espírito. Então, a gente precisa olhar mais dentro, nossa essência, consciente, inconsciente, de uma maneira geral. Por quê? A gente precisa entender, de um certo momento, se estamos em equilíbrio, né, onde a gente está deficitário ou não. Eu preciso entender dentro de nós mesmos, né, se eu estou com uma saúde mental ótima, né, uma saúde emocional ótima, né, todo o equilíbrio interior perfeito. Então, a gente precisa saber se estamos gozando dessas características, né, da melhor maneira possível. Então, quando a gente pega essa palavrinha, né, parece grande, né, autoconhecimento, a gente percebe que a gente está lidando com o quê? A habilidade do saber, tá? Então, a gente vai explorar dentro de nós mesmos, ou seja, olhando a nossa geografia interna, né, quais são os pontos frágeis que a gente tem. Né? O que, que a gente pode atribuir, né, ou a quem a gente atribui também, nossas emoções e sentimentos. Né? Porque, olhando a minha geografia, né, eu sou emaranhado de emoções e sentimentos que está dentro de mim, que manifesta em mim, mas eu também exteriorizo. Né? Eu posso refletir em uma pessoa, né, esses comportamentos. Então, também é um ponto frágil que eu preciso analisar e preciso conhecer, certo? E ele coloca, né, voltando de novo lá, né, na palestra do Haroldo, que a gente precisa, né, ganhar experiência. Ou seja, toda vez que eu quero me melhorar, toda vez que eu busco autoconhecimento, né, toda vez que a gente começa a se conhecer, a gente passa a ser um ser que ganha experiência, a gente vai ficando experiente, a gente vai aprendendo a fazer os check-ups, né, dentro do nosso psiquismo, dentro da nossa intimidade. Então, com o passar do tempo, conforme eu vou me esforçando para querer, né, me conhecer e melhorar, eu vou aprendendo a saber olhar, né, onde eu tenho que trabalhar, como que eu tenho que trabalhar, de que maneira isso vai acontecer. Então, né, quando a gente pega esse psiquismo nosso, né, a nossa intimidade, a gente quebra em três partes, né, que seria num nível pessoal, num nível social, num nível transpessoal. Já dá para deixar meio subjetivo que é algo além. Né? Então, a gente tem três sistemas aí, né, ó, se a gente fosse fazer uma comparação com o carro, ó, o carro analisa o freio, analisa o motor, analisa não sei o que lá. Beleza, troca de óleo, né? Três coisinhas que eu peguei. No nosso caso, a gente vai destacar três coisinhas. Um sistema pessoal, um sistema social e um sistema transpessoal. Então, a gente vê, né, que a gente destaca aí três pontos, né, como se fosse uma tríplice, para a gente entender a nossa intimidade, para poder começar a se conhecer. No sistema pessoal, né, como o próprio nome diz, é todas as potencialidades que a gente tem
internamente todas as nossas habilidades que a gente tem, aquelas habilidades natas que me tornam um indivíduo. Até mesmo, se eu passar a me conhecer, habilidades que às vezes eu tenho desconhecida, né? Tudo aquilo que me torna um ser único, tá? Algo diferente das outras pessoas. Então, todas essas características, né, pertencem ao quê? Ao meu sistema pessoal. Do que eu sou capaz, né? Qual que é a minha habilidade? Do que eu tenho potencialidade para poder realizar, né? Será que eu consigo fazer isso? Consigo fazer aquilo, né? Está relacionado muito com força interior nossa, né? Nossa geografia interna nesse sentido. Bom, por quê? Se a gente desconhece o nosso interior, isso é uma coisa que a gente faz uma reflexão. Se eu não conheço minhas habilidades, né, os meus potenciais internos aí, ou seja, eu não me conheço, né, como eu funciono, se eu passo a desconhecer esse mundo interior, fica aquela brecha, né? Como que eu consigo transmitir segurança? Como que eu consigo transmitir uma determinação, né, para auxiliar outra pessoa? A gente fala muito, né, caridade, ajudar o próximo. Mas se eu não me conheço, será que eu estou em perfeito equilíbrio para ajudar? Ou será que eu posso mais atrapalhar? Será que eu estou em plenitude com esse tipo de atividade? Ou ainda não estou em equilíbrio? Eu só estou fazendo por fazer, ou estou fazendo por me aparecer, eu estou fazendo por me sentir bem, só que com interesse por trás, né? Caridade é desinteresse, né? Será que eu conheço minhas habilidades, potencialidades, trabalhei com isso para realizar de forma perfeitamente desinteressada, né? Ou que eu possa realmente estar ajudando uma pessoa, podendo aconselhar ela, poder dar um auxílio, né? Sem eu interferir nesse processo, porque eu também estou em desequilíbrio. Então, são coisas internas que a gente analisa, né? O autoconhecimento, ele requer, então, da gente constante autorreflexão. A gente tem que ficar o tempo todo refletindo, né, nossas ações, nossos comportamentos, porque isso pertence, né, ao nosso conjunto pessoal. Então, a partir desse momento, ações, comportamentos internos, né, eu passo a me conhecer. E, a partir do momento que eu vou desbravando, né, o meu interior, eu consigo ter ferramentas com segurança, com tranquilidade, de poder também estar ajudando o próximo. A primeira pessoa a se ajudar sou eu mesmo. Depois eu procuro ajudar o próximo, né? Não posso inverter a ordem, querer sair não ajudar, sendo que eu não me ajudei, né? Não me melhorei. Bom, um segundo sistema é o social. Esse aqui acho que é bem intuitivo, né? Social já começa a envolver a interação com o próximo. Então, é o nosso potencial, né, de interagir com várias pessoas, grupo de pessoas, né, uma sociedade inteira. Então, o sistema social, né, ele está voltado como? As relações nossas, né, de construir, né, crenças, pensamentos, quando envolve o quê? O próximo ou um grupo de pessoas. Minha forma de pensar, minha forma de agir quando eu estou com outras pessoas. Você vê que isso se mistura um pouco com o sistema social. Porque, às vezes, pessoalmente, eu sou uma pessoa X, mas, em grupo, eu me comporto como uma pessoa Y. Sou diferente. Então, a gente começa a perceber, né, nossas crenças, pensamentos, comportamentos com as outras pessoas. Então, vem nesse conceito de social, né, as palavrinhas de cidadania, consciência. A gente não reflete dessa forma, né? Ah, eu exerço a minha cidadania, meus direitos e deveres, né? Eu tenho consciência, por exemplo, ecológica, de preservar meu ambiente ao meu redor, sabendo que isso tem impacto em mim mesmo, né? Eu jogo lixo na rua, né? Será que eu não estou prejudicando a mim mesmo e o próximo? Então, a gente começa a analisar esses conceitos, né, comportamentos, a nível social. Parece que eu estou sozinho, né? Joguei uma latinha no chão, na guia, na sarjeta, né? Ninguém viu. Só eu viu, é algo pessoal. Não, isso influencia todo um meio, uma comunidade, né, um grupo de pessoas. Isso pode ter um impacto. E eu tenho que desenvolver essa consciência, né? E eu tenho que exercer os meus direitos e deveres de forma correta. Como eu me porto, então, nessa sociedade? Como eu me porto na comunidade? Como eu me comporto em ambientes públicos? Como eu me comporto na igreja, no centro espírita, seja onde for? Isso está relacionado com o social, tá? Então, é pensar de uma maneira coletiva, tá? É de se importar realmente com quem? Com o grupo em que eu vivo, com o grupo que eu pertenço.
Mas não é se importar de forma egoísta. Só meu grupo está certo. Só meu grupo vai ser salvo. Só meu grupo tem que ser assim. Não. É eu me importar com o meu grupo, mas sempre aberto a interagir com todos os outros e querer o bem dele. Né? Não adianta ser egoísta, ser orgulhoso nesse sentido. Então, quando a gente caminha no processo de autoconhecimento, né, a gente aprende a desenvolver o quê? Respeito com os nossos semelhantes. A gente aprende a fazer projeções, né, que às vezes a gente vai querer o bem dessa pessoa, só que a gente vai aprender a evitar fazer as projeções também ruins, né? Aquelas projeções triviais, livianas, né, de machucar a pessoa, né, zoar a pessoa, né, desejar algum mal para ela, né, que ela acabe se complicando de alguma forma, tirar sarro. Tem várias e várias nuances aí. A gente aprende, né, a eliminar esses tipos de projeções, né, porque a gente, na verdade, está projetando o quê? Deficiências nossas nos outros. Né? Se eu faço esse tipo de comportamento, provavelmente a pessoa doente sou eu, né? Porque eu estou projetando, externando isso em alguém para me sentir bem. Né? Então, é uma coisa que eu tenho que também me conhecer nesse sentido. E, por último, né, o sistema transpessoal, que é aquele algo a mais, né, é o que está fortemente ligado, né, com a espiritualidade da pessoa, com a religiosidade dela. Então, não é simplesmente ir à igreja, estar frequentando uma igreja, frequentando um centro espírita, isso é uma atividade social, eu interajo com as pessoas, né, interajo com o palestrante, interajo com um amigo meu da cadeira ao lado, com um amigo que veio comigo, irmão, primo, conhecido, um desconhecido, não sei, isso são interações sociais. Mas quando a gente está olhando o nosso interior, né, do ponto de vista espiritual, como que eu construo, né, a religiosidade minha. Minhas crenças, vamos assim dizer, íntimas nesse sentido. Na prática, a gente sempre busca o quê? A sensação da paz de espírito, aquela sensação de realização. Então, a gente tem que olhar para dentro de nós e começar a pensar, né? Minhas crenças, né, a minha religiosidade, espiritualidade, me deixa sentir realizado? Eu me sinto bem? Me sinto em equilíbrio? Eu me sinto parte desse universo, como se fosse uma engrenagem que estivesse trabalhando, né, em seu prol? Eu consigo me conectar com a minha essência divina, né, com o meu eu mais profundo? Então, a gente precisa, né, também fazer esses tipos de reflexões. Quando a gente lida, né, com autoconhecimento, a gente começa também, olhando por esse ponto de vista mais espiritual, a lidar com as mudanças. A gente aprende a lidar com perdas, a gente aprende a lidar com rupturas. Né? Quando a gente se conecta com a nossa essência, entende a espiritualidade de uma forma maior, me sinto parte do universo, eu começo a compreender como ele funciona. Eu vou aprender a lidar melhor com uma dor? Vou aprender a lidar melhor com uma dor. Seja comigo mesmo, seja a perda de um ente, seja como acontecer, né? Ah, perdi um emprego, sofri um acidente, meu pai faleceu. Não interessa. Você vai começar a aprender a lidar e trabalhar com isso de uma forma muito mais, né, equilibrada. É como a gente pode fazer uma analogia, né? Eu aprendo a adquirir o potencial da cura, propriamente dita. Mas não é curar como a gente imagina de sumir com ferimento. A gente está falando dos ferimentos a nível o quê? Emocional, mental, né? Do nosso íntimo, psicológico. Eu aprendo a lidar com essa situação, eu consigo me curar, ter um equilíbrio de uma forma muito melhor. Eu consigo aprender a me regenerar, né? Eu consigo cicatrizar aquele momento que foi difícil. Então, a gente percebe que um autoconhecimento, nesse âmbito espiritual, né, religioso, não precisa ser religioso no sentido de me apegar a uma religião específica, tá? Mas sim de querer fazer bem ao próximo, praticar o amor ao próximo, me conhecer, né, querer sentir parte desse universo, já é um ótimo caminho. Né? A gente tem que lembrar que religião é uma ferramenta para a gente, é como se estivesse andando de bicicleta, né, e como eu ainda não tenho equilíbrio, ela pode me servir como umas rodinhas laterais lá. A gente tem que transpor isso para muito mais. Né? Lá no início, então, né, da área de psicanálise, psicologia, por exemplo, né, fala-se muito, né, teve-se muito, dos tratamentos terapêuticos, né, para pessoas que sofreram aí grandes perdas, traumas, momentos difíceis, que não se sente bem, que se sente em desequilíbrio, não consegue se encontrar, não consegue se achar. Isso vem desde a era de psicanálise, quando isso se tornou
mais evidente aí. A gente aprende a lidar com esse tipo de comportamento. Ah, eu quero adquirir meu potencial de cura. Estou querendo desenvolver isso, mas preciso de um auxílio? Tá bom, psicoterapia. Vamos lá trabalhar com isso. Alguém vai poder me auxiliar nesse processo. Mas eu estou querendo movimentar esse sistema transpessoal meu, né? Trabalhar com o inconsciente, trabalhar com o consciente ao mesmo tempo, de uma forma geral. Por quê? Quando a gente olha nesse âmbito também, né, transpessoal, pelo lado da psicologia, né, psicanálise, a gente vai aprender, com o passar do tempo, conforme a gente vai se conhecendo, a se reinventar, se reconfigurar. Então, de acordo com os traumas que eu tenho, né, que pode me gerar memórias, né, que às vezes não são saudáveis, memórias traumáticas, né, memórias difíceis, que estão relacionadas com a minha experiência de vida, eu vou aprender a lidar com isso de forma saudável, né? A perda de um ente querido num acidente de carro, um exemplo que a gente poderia ter. Ou no momento de uma pandemia hoje, a perda de um ente querido devido, né, ao Covid-19. Eu vou aprender a lidar com essa memória ruim. Eu vou conseguir reinventar e reconfigurar ela para eu conseguir voltar a ter um equilíbrio. Eu vou dar um novo significado, né, para esse tipo de situação, com aquilo que foi vivido. A gente olha isso no sentido psicológico, né, na área de psicanálise. Talvez eu consiga desenvolver isso um pouco por conta? Talvez. Talvez eu consiga desenvolver isso com auxílio de religiosidade? Também. Posso desenvolver isso com auxílio de psicólogo, né, psicoterapeuta? Também. Tem várias ferramentas para me ajudar, né, me conhecer. Eu levo o carro na oficina porque eu não consigo fazer a revisão por conta própria. Né, eu acabo tendo uma certa ajuda. Por que eu também não posso ter nesses momentos? Quando a gente olha, então, né, esses três sistemas funcionando, né, sempre ao mesmo tempo, meu interior, meu transpessoal, né, e o meu social, a gente volta naquela questão, né, do Livro dos Espíritos, a 919, e vai para a parte B, né, que a pergunta funciona assim. Concebemos toda a sabedoria desta máxima. Qual máxima? Conhece-te a ti mesmo. Muito bem. Porém, a dificuldade está precisamente em conhecer-se a si mesmo. Né? Ele joga, né, essa pergunta. Ó, eu sei que tem que trabalhar meu pessoal. Né? Se a gente olha hoje nessa visão, né, avançando alguns anos em relação ao Livro do Espírito, meu pessoal, meu social, meu transpessoal, né, religiosidade, né, interação social, meu íntimo, tenho dificuldade ainda de me conhecer. É difícil, né? E aí ele pergunta, na cara, assim, ó, qual é o meio de consegui-lo? Essa resposta ela é bastante interessante, porque quem respondeu ela foi o Santo Agostinho. E ele tem um comentário bastante amplo lá, mas eu vou destacar alguns pontos. O Santo Agostinho, né, ele deixou uma certa receita para a gente começar a exercitar, né, esse conhecimento, e a gente vai analisando cada passo nosso, que ele fazia exatamente assim. Ao fim do dia, interrogava a minha consciência. Eu passava uma revista, ó, ao que fizera e perguntava a mim mesmo se não me faltara algum dever, se ninguém tiver algum motivo de se queixar de mim. Você vê que ele fez uma revista em nível de consciência, né? Ou seja, deu uma geral, né, no final do dia, para o quê? Ver se ele não teve nenhum desafeto, né, alguma coisa negativa, alguma coisa que alguém poderia se queixar na interação com o próximo. Ponto positivo, a gente está vendo a questão social. Quando eu faço essa revista, né, ele começa a se conhecer, e aí ele vai começar a olhar o seu lado pessoal. E a partir do momento que eu passo a me conhecer e eu preciso analisar aquilo que eu vou reformar, eu começo a interagir também com o meu nível transpessoal. Eu começo a mexer com as três coisas ao mesmo tempo. Elas estão ligadas, né? Não consigo separar uma da outra exclusivamente. Então ele deixa, né, essa reflexão. Chega para vocês mesmos, né? Faz essa pergunta, se interroga, o que você tem feito? Né? Qual é o objetivo disso aí? Em que tipo de circunstância você tomou aquele tipo de decisão, aquele tipo de ação, aquele tipo de comportamento? Né? Por que eu fiz isso? E aí começa a fazer essa análise. Começa a se conhecer os seus comportamentos, a sua forma de interagir, né? A sua forma de acreditar nas coisas, para você ir se construindo e se conhecendo, né? Com toda a sabedoria dele. Né? Isso ele fazia quando encarnado aqui na Terra. E ele deixou, né, esse comentário para a gente. Ele ainda fala, né, num outro ponto. Examinai também, né,
o que você pudestes ter obrado contra Deus. Ou seja, o que você pode ter feito contra a lei de Deus, né? Se a gente resume a lei de Deus em amar a Deus acima de todas as coisas e o próximo como a ti mesmo, que Jesus deixou, né, esse comentário fortemente lá no livro de Mateus para a gente, né, a gente vê, será que eu estou indo contra isso? Se eu estou deixando de exercer, né, esses tipos de comportamentos, estou deixando de ajudar o próximo, eu fui arrogante, né, eu fui orgulhoso, eu fui egoísta, será que eu estou sendo muito avarento e podia ter feito um auxílio para aquele mendigo que pediu comida na rua, né? Eu sei que a situação é difícil, a gente tem que ponderar muito, mas a gente começa a analisar as obras nossas. Eu estou deixando boas obras? Estou fazendo boas obras? A gente tem que se lembrar que o que a gente leva daqui são as obras, né? E não as coisas materiais. Elas estão aqui para nos auxiliar, ajudar a trabalhar, mas a gente tem que também trabalhar com o quê? As obras no ponto de vista do Espírito, né? Obra contra Deus, obra contra o próximo, né? Contra nós mesmos, que a gente também precisa fazer essa reflexão, né? Se eu não estou me sabotando, se eu não estou me forçando alguma coisa. Depois de todas essas respostas, né? Depois que você interroga a sua consciência, você vai encontrar, né? Talvez uma reflexão, vai se conhecendo, vai se melhorando, para ter, né, o seu merecido descanso, vamos assim dizer. Ou, quem sabe, a indicação de um mal que precisa ser curado, ele deixa bem claro isso. Interroga a consciência, né? Quanto a Deus, quanto ao próximo, contra você mesmo. Interroga ela. Você talvez vai localizar algum mal dentro de você que precisa ser curado. Conscientemente, conscientemente, você vai ter que interrogar. Quando você conseguir lidar com essa situação e for se transformando, né, você vai encontrar, né, o seu merecido descanso. A gente pega, então, agora, uma passagem lá do livro Prazeres da Alma, tá? Em que ele fala assim, ó, cobrança, indelicadeza, petulância, insensibilidade, autoritarismo, né, desinteresse, impaciência, desrespeito. Palavrinhas pequenas do dia a dia que a gente comete. Tá? Ninguém é imune, todo mundo comete, eu, você, né, independente do que for. A gente acaba, né, cometendo esses pequenos deslizes. Então, a gente ainda... né, embora a gente ainda não se consegue de perceber de forma clara e direta esses comportamentos, às vezes a gente precisa de uns cutucões de terceiro, né, interrogar de uma forma mais íntima aí as minhas situações, a gente acaba tendo muito auxílio da vida interpessoal, né, da ferramenta social, para a gente conhecer um pouco esses comportamentos, para me trabalhar dentro de mim e ir me melhorando. Essa interação é necessária com as outras pessoas. Não adianta eu querer falar, vou me isolar para me melhorar. Não. Eu necessito da interação para eu exercer esses comportamentos e ir lapidando eles, melhorando. Então, a gente lança a mão da vida interpessoal e a gente vai começar a destruir todas as emoções que são inaceitáveis, tudo aquilo que é de forma negativa. E aí volta, né, aquela questão inicial. O desconhecimento da nossa vida interior, né, produz dentro da gente, né, um vale de incompreensão dos nossos sentidos, perdão, sentimentos. Então, seja com nós mesmos, seja com o próximo. Eu desconheço o meu sentimento com o próximo, comigo mesmo, com o desconhecimento da vida interior. E aí vem aquela questão, né? O Santo Agostinho falou, ó, mas você tem que analisar se você não vai contra você mesmo. E às vezes eu tenho medo. Eu tenho medo de me conhecer e eu acabo me sabotando. Eu acabo construindo muralhas em torno de mim, muros, né, que acaba me impedindo de querer me conhecer e me faz parecer outra pessoa para não exercer aquele comportamento. Então, a gente vê, né, que a gente teme aquilo que desconhece. Então, o autoconhecimento é um exercício constante. A gente vai analisar todas as sensações externas, internas, né, é um reino de pensamento reflexivo. Por quê? Sem reflexão, é como se eu estivesse vivendo uma música, né, sem melodia. Se eu viver uma vida, então, sem constante exercício de reflexão, é como se eu estivesse ouvindo uma música que não tivesse uma melodia. Então, a gente precisa, né, trabalhar esse autoconhecimento o tempo todo. É uma ferramenta que está disponível, que a gente pode exercer a qualquer momento, a qualquer hora, começar independente da época que estiver na vida. Se a gente volta lá no Novo Testamento, né, quando a gente pega o exemplo de Cristo,
Ele foi, né, pelos olhos de psicologia, se a gente dá, né, essa observação, ele foi uma criatura extremamente extraordinária, fascinante. Tá? Ou seja, né, se a gente olha ele hoje como se fosse um psicólogo, a gente poderia pensar que ele foi um psicoterapeuta, né, de excelência. Isso foi uma passagem bastante interessante lá do livro Prazeres da Alma. E ele coloca assim, ó, as palavras, os atos e a vida do mestre, que ele está se referindo a Jesus, né, possuem, né, sobre muitos aspectos, um significado oculto e desvendado, que é desvendado por todos aqueles que possuem olhos de ver e ouvidos de ouvir. Né? Essa passagem é bastante conhecida, assim, olhos de ver, né, ouvidos de ouvir. Ou seja, Cristo veio na Terra, ele nos ensinou o que a gente precisa fazer, mas eu preciso querer me conhecer, eu preciso querer me melhorar, porque aí eu desenvolvo os olhos de querer ver, eu consigo ter os ouvidos para poder ouvir. Senão, se eu me fechar no meu medo, fechar no meu mundo, né, e não querer me conhecer, a gente acaba, né, entrando numa situação assim que me cego e fico surdo, né, digamos espiritualmente falando. No livro de Mateus, né, ó, lá em 14, 25, 29, tem uma passagem muito famosa, né, quando Jesus anda sobre as águas. Pegando um trecho aqui, ó, ele dirigiu-se a eles caminhando sobre o mar. Os discípulos, porém, vendo que caminhava sobre o mar, ficaram atemorizados e diziam, é um fantasma, e gritaram de medo. Mas Jesus lhes disse logo, tende confiança, sou eu, não tenhais medo. Essa passagem é interessante porque a água acabou sendo uma ferramenta interessante aqui, né, para a gente poder explorar essa questão, né, de medo, conhecimento, autoconhecimento. A água, nessa passagem, né, fazendo essa reflexão, ela é uma imagem da dinâmica da vida. Né? É algo turbulento, algo que se movimenta o tempo todo. E a nossa vida é assim, né? É algo dinâmico. Ela é cheia de energia, né? Ela é cheia de conteúdos que, às vezes, dentro dela a gente não vê. Se eu pego um rio, né, um mar, eu não consigo ver o que tem dentro, eu só consigo ver a superfície, que tem tudo aquilo que a gente desconhece dentro da nossa alma. É uma analogia bastante interessante. As motivações secretas, motivações ignoradas, né? Tudo aquilo que a gente ignora, que a gente esconde, tudo que a gente desconhece, está escondido dentro da alma. E a gente pode pensar na alma, né, como se fosse um mar preenchido de água, né, que está armazenando toda essa dinâmica de vida. Em nível de psicologia, a gente fala que essa água, né, esse mecanismo de esconder as coisas, né, está relacionado com o simbolismo, né, da sombra, ou seja, da vida inconsciente, o além-mar da nossa existência, né, de espíritos imortais. Então, a água acaba representando tudo aquilo que está contido, né, de forma não perceptível, que a gente não consegue ver, dentro da alma, e o homem, né, se esforça em trazer para a superfície. A gente vai fazer um esforço grande para trazer isso para a superfície, porque na hora que eu consigo trazer, vai poder me ajudar a alimentar e sustentar seguramente. A partir do momento que eu tiro das profundezas e trago para a superfície, eu passo a conhecer. E aí eu tenho, né, confiança, segurança, né, consigo me sustentar, estou saciado, vamos assim dizer, para poder seguir, né, com a minha vida. O mestre pairava sobre as águas, né? Ou seja, ele dominava o lado escuro dentro dele, todo aquele lado escondido, né? Todo aquele lado desconhecido, todo aquele lado que às vezes a gente ignora, motivações secretas que estão dentro do meu íntimo, né? Então, ele entendia, né, Jesus, né, o medo e a insegurança. Então, se ele entendia o medo e a segurança, né, ele passava a dominar esse lado escuro da natureza humana. Então, a gente deixa, né, a gente renega, a gente deixa de perceber de forma lúcida, né, de forma consciente, essa área oculta. Né? E a gente deixa ela profundamente, né, escondida na nossa intimidade, acaba ficando inconsciente. A gente precisa trazer, resgatar esse inconsciente para o consciente. É claro que isso não vai acontecer de uma hora para outra. Exercita muito trabalho, muita tarefa, né? Mas a gente tem algumas nuances, né, situações que a gente acaba percebendo isso. Quando a gente pega aquilo que está escondido no inconsciente e manifesta, né, através da interação com o próximo, através do consciente, ou seja, a gente projeta essa sombra, seja em qualidade, seja em atitude desagradável, né, em relação aos outros.
comportamentos que às vezes eu exterioro, né, trago para fora, inconscientemente, você vê que ele está falando comigo, ó, é uma coisa que você vai ter que trabalhar, é uma coisa que você tem que perceber aí, você tem que se aprofundar, né? Psicoterapeuta, psicologia, né, é uma área bastante interessante para explorar isso aí, né? É bom fazer terapia nesse sentido. Então, quando a gente nega esse lado oculto da gente, né, vamos falar uma sombra, né? A sombra é uma analogia interessante, desprezando um pouco agora uma definição formal da psicologia, né? A sombra sempre está comigo, né? Se eu posso, independente de onde eu for, né, sempre vai ter alguma sombra que sempre vai andar comigo, independente do horário do dia, né, do momento. Ou seja, é como se meu lado oculto sempre estivesse carregando comigo, né, meu lado inconsciente. A gente negar essa sombra, querer esconder essa sombra, não dá. Então, quando a gente nega a sombra, de certa forma, a gente vai começar a desenvolver comportamentos, né, que vai fazer a gente abominar, né, a gente ter um certo nojo, né, vamos usar essa palavra aí, com deficiências das outras pessoas. Toda vez que a gente vê, né, um comportamento muito desagradável em outra pessoa, né, faz a reflexão, será que eu estou vendo na outra pessoa? Ou será que isso está dentro de mim e eu tenho medo de ver em mim e projeto na outra pessoa? Né? É uma coisa que a gente precisa, né, analisar nesse sentido. Então, toda vez que a gente atribui, né, aos nossos potenciais que não estão desenvolvidos, a gente também esconde no nosso inconsciente. Às vezes a gente tem potencial, né, totalmente poderoso, né, vamos assim dizer, um potencial muito bom, mas a gente esconde lá dentro, né, a gente acaba vivendo a parte escondida, inconscientemente, dessa sombra. Essa sombra, de certa forma, né, sempre vai surgir no nosso cotidiano. Tá? A sombra, o lado desconhecido, vamos assim dizer. Então, toda vez que a gente lança a mão de emoção oculta, nossa fragilidade, insegurança, medo, né, de alguma coisa ou de alguém, a gente está vendo, né, começando a ter um vislumbre do inconsciente do nosso íntimo. Pega essa luzinha, né, começa a perceber isso, começa a querer trabalhar, né, esse sistema pessoal seu. Começa a trabalhar essa interação com o seu social. Começa a se agregar de alguma forma com o seu espiritual para transpor tudo isso. Lembre-se, né, o amor une as pessoas. Tá? Ela interliga uma criatura com a outra. Então, a gente não pode projetar comportamentos negativos nossos, porque a gente quer se conhecer e se melhorar. Né? Então, a gente não pode projetar comportamentos negativos que estão escondidos, né, no meu mar profundo, né? Atitudes sombrias, rudes, né, insuportáveis, complicadas, né, com outras pessoas. A gente precisa aproveitar essas experiências do cotidiano para analisar também, né, essa ferramenta aí, né, do autoconhecimento. O Espiritismo, né, por sua vez, aí, ele ensina para a gente, né, que o desequilíbrio reside na intimidade, que casa com tudo isso que a gente está falando. Né? Todo o desequilíbrio que a gente tem, ou seja, está na intimidade nossa. Então, a gente precisa ter coragem, ó, a gente tem que ter coragem de se conhecer, querer se melhorar. Né? A gente tem que ouvir os nossos demônios interiores? Sim. Por quê? Esses demônios interiores, né, representam os aspectos da nossa sombra, daquele mar de desconhecimento, daquilo que pode estar interagindo com o próximo, comigo mesmo, que eu me saboto por causa do medo, né, e me impede de evoluir num nível transpessoal. Então, a gente precisa olhar, né, todas as tendências, tudo aquilo que a gente foge, né, tudo aquilo que a gente quer para atingir auto-melhoria. A gente precisa vasculhar, a gente precisa, né, analisar. Ah, eu não consigo sozinho. Busca ajuda. Tem ferramenta para isso. Né? Quando eu estou doente, não vou no médico? Por que eu não posso buscar um psicoterapeuta? Então, busque, né, o auxílio também, né, de sua sociedade. Busque o auxílio do meio. Ó, eu preciso conversar aí, né, no centro, preciso conversar lá no... com um pastor, eu preciso conversar com o padre. Também, você tem meios e ferramentas, né? Cada um vai trabalhar de uma forma. Um vai trabalhar no nível, né, padre, pastor, né, no centro, num nível mais transpessoal, né, que está ligado com a religiosidade, né, uma interação social. O psicológico, né, o psicoterapeuta aí, ele vai trabalhar talvez com o seu inconsciente, né, tentar analisar por esse outro lado, e você vai somando tudo isso, né, para ir trabalhando. Você não pode só se fechar na sua bolha nesse sentido. Você tem que buscar essa melhoria. Jesus, quando ele fez essa passagem, ele era um convite.
né, aquela passagem de andar sobre as águas. É um convite para a gente também andar sobre elas, que a gente possa andar nelas sem ter medo da profundidade, que a gente tenha coragem de sondar a profundidade daquelas águas. Pedro teve medo e ele afundou, né? Então, ele teve insegurança, ele duvidou, né, que ele era capaz. Então, a gente precisa também, né, ter confiança, não duvidar, ter certeza que a gente consegue desbravar isso, né? Então, a gente precisa trazer o nosso lado escuro, que está lá escondido na inconsciência, nas nossas profundezas, né, também para a luz da consciência. E esse lado escuro, não se esqueça, ele interfere em tudo, em mim mesmo, com o meu social, também com a minha evolução, né, espiritual. Por quê? Nós somos viajores do universo, somos espíritos imortais. No nosso estágio evolutivo, somos carentes de aprendizagem e conhecimento acerca de quem? Da inteligência divina. A gente está buscando conhecer, a gente está buscando aprender. Lembre-se, a gente era simples e ignorante no início, né? Então, que possamos, né, tirar um pouquinho do nosso tempo e fazer essa reflexão, né, que a gente possa se conhecer. Para encerrar, eu deixo essa passagem aqui, ó. Estude sua própria personalidade. De nada nos valerá o conhecimento de todas as ciências do mundo, de tudo que está fora de nós, se não conhecemos a nós mesmos. Estude sua alma, que é seu verdadeiro eu, que se reflete em sua personalidade exterior. Nosso corpo é a projeção de nossa alma. Conheça a si mesmo para viver uma vida consciente e feliz. Que aproveitemos, né, esses estudos para a gente se conhecer um pouco mais. Uma boa tarde a todos e muito obrigado.